Rendão, você no Bahia, né? Você passou pelo Monte Líbano, você passou pelo Bahia, você jogou contra Pelé, não foi? Sim, claro, claro. Lembra essa data, assim, que você... Naquela época era quem? Qual era o jogador? Na época do Santos, o Diego tinha um super time, né? Tinha um super time, esse time era imbatível na Vila Belmiro, né? Era Manuel Maria, Douglas, Tuninho, Pelé e Edu. É um super time. É um time imbatível lá dentro. Eu também 9-2 nessa época, né? 9-2 e mais, era normal. Tem aquele time lá dentro, era impossível, talvez. Mas é um time de muito respeito, né? Hoje, se houvesse esse time, era para muito milhões de dólares, né? Monte Líbano, não foi só passagem? Monte Líbano foi uma passagem assim que eu tive um problema com o Bahia e o Alfredo Sari era o presidente, é muito amigo do Osório, eu fui emprestado, né? Levei aí 9 meses, foi um bom time também, um time que aqueles jogadores de futebol que realmente teve os problemas nos filmes dele, foi emprestado, fizemos um grande time também, né? Fizemos um grande time. E um time que deu muito trabalho também. Mas depois ele faleceu e acabou o time, mas nós tivemos o prazer de treinar na CR, né? Ele, inclusive, ele era o treinador do Monte Líbano, era coronel do Exército, ele, né? Coronel Alfredo da Mota. E ele tinha saído do Vitória e virou pro Cleber e disse, ah, se você ganhar esse jogo, eu a lavagem do Bom, a festa do Bonfim, e eu darei o boi para você levar lá para fazer um churrasco. Depois nós jogamos de Kleber e levamos esse boi, fizemos um churrasco lá, depois fomos uma segunda-feira da Ribeira. Mas sempre uma festa muito bonita, né? Uma festa muito bonita. Qual foi o outro clube dele? Eu fiz 12 contatos profissionais. 12 contatos profissionais. Eu fui no Monte Líbano, Ipiranga, Botafogo, Conquista, Jequié, Itabuna. Vitória da Conquista, Confiança, eu tive Monte Líbano, eu tive vários clubes, Bangu, Bahia, vários clubes de futebol brasileiro. Tinha o maior respeito, melhor de mim, tinha o maior respeito. Você, eu me lembro até que ele falou que jogava dentro de suas pés, não, você, ele falou que ia lhe dar um banho de cuia, eu me lembro bem disso que eu estava no jogo, né, e você disse, não, eu vou jogar entre suas pernas, e você fez isso, ele... Você lembra dessa? Lembro. Então eu estava nesse jogo, né? Escolhido um dos melhores jogadores, né? O Brigidão foi o que fez essa escolha. E eu queria que você falasse um pouco sobre isso. O problema foi o seguinte, ele brincando virou para mim e disse, Brigidão, como é que é? Duas caixas de cerveja, não te digo, né? Botar uma bola embaixo das suas pernas, você me paga duas caixas. Ao contrário, duas caças, eu infelizmente meti as duas caças. Aí deu a bola debaixo das pernas dele. Então, Brigidão era... Ele jogava muito. Era um super craque. Foi um homem que teve o prazer de jogar na seleção do resto do mundo, né? Dos melhores do mundo, né? Daqui do Brasil foi Zico. Zico, ele, Leão. E Juma, né? Não, foi Zico, Toninho e Leão. Os três do Brasil. Ele era muito alto. Jogava com uma facilidade. Era um super craque, né? Super craque. Um jogador que eu tenho por ele o maior respeito do mundo. Roberto Rebouça, o que é que você viu? Roberto, que era outra pessoa. Roberto foi um dos craques que, um dos guardas que eu vi jogar melhor na minha vida, foi o Roberto. Roberto, na hora do pau, ele dava o pau, na hora de sair jogando, saía jogando. Era um jogador assim, muito fechado, né? Mas era um super craque, super craque. Tive o prazer de jogar do lado dele várias vezes e foi realmente um super craque. Um super craque com o Roberto. Roberto Rebouça, você pode falar um pouco sobre Bejoca e Osni? O Osni eu não tive o prazer de jogar com o Osni do meu lado, contra ele sim. Eu tive o prazer de jogar com o Bejoca do meu lado. O Osni, eu não tive esse prazer de jogar com ele do meu lado. Eu tive o prazer de jogar ele contra ele. Agora não se trata, trata-se de um super craque, um
jogador e que deu muito trabalho ao futebol da Bahia. Ele foi realmente um super craque, um craque renomado, um mano com muitas qualidades técnicas. E era realmente um terror desse tamanho, mas era uma rapidez, filha da puta. Muito rápido. O Mário Sérgio aí, Mário Sérgio, e o nosso. É, tem o Mário Sérgio, que você. Parece que você teve algum. Conheceu, porque eu sei que tinha uma admiração muito forte. É, o Mário Sérgio eu joguei contra ele, eu não joguei do lado dele, porque na época em 72. É o André Catimba também. É, né? O André eu joguei contra ele, o André Catimba também. Veja bem, em 72 o Vitória fez um grande time. E essa época eu estava no Bahia, né? Estava no Bahia, tive até um problema em 72, fui embora para o Conquista. E não tive o prazer de jogar com o Mário Sérgio, mas se trata de um super craque. Como o André Catimba também, fizeram um super time. Foram inclusive campeão, taça de prata, foi um time super time. Mas futebol tem essas coisas, né, Otto? Exato. A gente não pode dizer assim, ah, pá, eu tive o prazer de jogar contra ele, com ele, pá, disse não. Eu tive o prazer de jogar contra ele. Eu sempre disse e direi, porque a vida é muito curta, né? Não vou dizer que joguei com ele, joguei contra, né? Porque seria um prazer eu jogar do lado dele, né? Mas não tive esse prazer. Mas com uns craques. É, mesmo nível, né? Sim. Claro, você está com... Claro. Mas você teve o prazer de jogar com o Toninho Baiano, mesmo amistoso. Você jogou com o Roberto Rebouça, teve aquela seleção. Com certeza. Né, aqui na ilha. Você podia falar um pouco dessas babinhas, essas peladas que tinha, né? É, finais de ano. Né? Você pode falar um pouco. Toninho tinha um Jacobina aí que ele diria lá uma. Era professor de educação física e ele me convidou para ir para a Jacobina. Mas a Jacobina estava com o tornozelo meio grosso, pai, ele disse, não, está na hora, sei, vambora. E aí eu pegamos esse ônibus e fui embora para a Jacobina. Chegamos em Jacobina, um tratamento VIP, um hotel de 5 estrelas, um hotel muito, muito bem preparado, e festa da cidade. Aí começaram a anunciar, chegou a seleção brasileira, pá. E tudo bem. Eu sempre, boêmio, sempre gostei de uma farrinha, né? Sempre mas gostei. É normal, de... né? Gostei de uma farra e o Grilo virou e disse: ô, Brigidão, vamos sair? Eu disse: bora, tá na hora. Biro. Aí saímos, curtimos e jogamos contra a seleção de Jacobina, uma seleção muito boa, um sol muito forte. Estaria mais ou menos 40 graus, sei. Porra, você vem de uma farra pegando 40 graus, um jogo à tarde, Ave Maria, eu via calor por todo o tempo, eles abriram o score aos 6 minutos, poxa. Aos 6 minutos ele abriu o score, terminou o primeiro tempo, empatamos aos 40, e o segundo gol eu fiz aos 43 do segundo tempo, gol de Toninho, gol de um gol meu, 42, uma festa muito bonita também, uma festa muito bonita, pô, nunca vi tanta gente. Muita gente. Uma festa muito bonita. Uma festa que, inclusive, ficou na história, né? Ficou na história. E ele... Hoje o Stefano é morto, né? É morto porque ele era muito valente nessa época. Era um cara muito, com muita disposição, né? Muita disposição e fizeram uma emboscada para ele lá e mataram ele. Sararau, um cara muito valente, cara incrível. É uma pessoa maravilhosa também, no coração muito grande, né? Levava tudo assim no peito. E hoje, Brígido, você, seu trajeto, como é que você está aposentado, como foi? Hoje você. O que você hoje está vivendo, foi em relação ao futebol, você... Como é que está a sua vida hoje? Hoje eu não sou aposentado, hoje eu tenho uma pensão. Eu vou me aposentar agora esse próximo ano. E eu tenho uma pensão e vou me aposentar agora, o próximo ano, aqui nesse INSS.
vou me aposentar, ficar mais tranquilo. E depois de tudo isso, corre-corre o dia a dia. Corre-corre o dia a dia realmente é impressionante. Como é que você vê essa garotada hoje com o futebol? Você que jogou muito tempo, jogou contra Pelé, contra os vários renomados do esporte, né? E como é que você vê essa juventude hoje? Eu tive o prazer de jogar contra Pelé. Pelé foi artilheiro do Campeonato Paulista 8 anos consecutivos, né? Esse foi o maior craque que eu vi jogar em minha vida em todos os tempos. Foi um homem que Botafogo de Ribeirão Preto, ele teve um estirão e o Botafogo tinha um grande time também. Meteu 5-0 na Vila Belmiro. E no segundo turno, eles foram a Ribeirão Preto e meteram 8-0. E Pelé fez 8 gols nesse dia. Impressionante. Né? Foi um recorde. 8 gols, ele fez 8 gols nesse dia. E nessa época em São Paulo tinha muitas feras, né? Tinha do Panzinho, Ademir da Guia, Dudu, Clodoal, Manuel Maria, Tuninho, Lima. Tinha um celeiro de grátis, né? Um celeiro de grátis. E você tem a certeza de uma coisa, e todos aqueles clubes seriam 1, 2, 3 grátis. E para ganhar um time daquele, era muito difícil. O Pelé era impressionante. Mas a vida tem essas coisas. É isso mesmo. Fábio Costa, hoje da Ilha, jogou no Bahia. Como é que você vê ele assim? O Fábio Costa é meu amigo, inclusive, uma pessoa que eu quero muito bem, entendeu? Quero muito bem. E, pô, mas tudo bem. Ele foi um jogador que somou muito, né? Amou. Hoje parou de jogar, não sei a idade que ele tem. Mas... 30 e poucos, né? 30 e poucos. Se você estava jogando ainda, né? Porque... Exato. Conhece, né? É a idade, né? Exato. A idade é fundamental. É. Mas é isso mesmo. Vampeta, como é que você vê Vampeta? Vampeta, para mim, foi um dos grandes craques do futebol mundial, né? Foi um jogador que hoje ele parou praticamente, é empresário. Foi um jogador que humilde, de muita humildade. Eu tive o prazer, eu gostaria de ter por um intermédio do Polaco. O Polaco me apresentou a ele no clube, mas uma pessoa muito simples. Eu tenho por aquela fera um respeito total, um homem muito simples, muito simples. Muito, muito simples, muito simples. Ele está aqui com você, e de repente toma cachaça, come uma farinha com a carne. É um pentacampeão do mundo, é um homem. Muita prata tem essa fera. Muita, muita prata, tem muita prata. Gastou muito dinheiro também, muito dinheiro. Mas é isso mesmo, a vida tem essas coisas. Hoje parece que ele vive em São Paulo, né? É. Vive em São Paulo. Mas de vez em quando ele aparece por aí nas Eras das Farinhas. E ele é filho nas Eras das Farinhas. E tá sempre aí, tá sempre aí. De vez em quando ele aparece aí. Dá um pulinho aí. Sempre ele tá aí. Fabão. Fabão, eu conheço o Fabão muito pouco. Eu tive o prazer de conhecer o Fabão assim. Por intermédio de Birigui, conheço ele muito pouco, mas de muita sorte também, né? Uma pessoa de muita sorte, uma pessoa, um grande zagueiro, um zagueiro com boas qualidades, e uma pessoa que eu tenho por ele um respeito total, mas não tenho aquela intimidade mesmo que eu fosse criado com ele, né? Mas eu tenho por ele um respeito total. Uma pessoa legal, uma pessoa muito legal. Edilson, eu não conheço Edilson. Edilson, eu conheço Edilson por intermédio de televisão. Foi um craque, um super craque, um jogador que eu tenho por ele um respeito assim, muito forte. Pentacampeão do mundo. Foi um jogador que com aquele tamanho dava muito trabalho também, muito trabalho. Muito trabalho. Teve uma fase que ele dava muito, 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 muito trabalho. Muitíssimo trabalho. Um jogador com aquele tamanho, porra, tinha que ser fera. Pequenininho. Zé Augusto jogou pelo. Foi parte zagueiro. Jogou lá do Roberto Rebouças. Uhum. Você pode falar um pouco? O Zé Augusto, inclusive, é meu amigo. Isso eu tenho.
É meu amigo ele, eu tenho por ele assim, um respeito total. Uma pessoa que muito humilde, né? Uma pessoa muito humilde, uma pessoa do coração maravilhoso. As últimas vezes tem um tempo que eu não vejo Augusto. Última vez jogamos do mesmo lado e contra também. Jogamos Conceição, jogamos aqui na Ilhota, mas tem um tempo que eu não a vejo, não sei nem como é que está ele de saúde, deve estar bem. E as notícias boas, a notícia ruim corre rápido, as notícias boas demoram um pouco. Também não podemos esquecer do Tampinha, né? O Tampinha. Hamilton. O Hamilton, Inclusive ele estava para operar, né? Não é óbvio. Exato. Ele teve um problema sério no lado esquerdo, né? Exato. Está andando assim, porra, meio... Com a perna assim... Como você vê o Hamilton assim no futebol? Como é que você vê assim? O Hamilton foi um craque da porra. Com aquele tamanho, foi um craque. Um craque, super craque. Não teria medo de nada, iria para cima. Ele realmente, eu tenho por Hamilton assim, um respeito total. Um respeito total pro campeão. Ah lá, como? Nosso companheiro. Foi outro jogador que eu tenho um respeito também por ele. O passageiro respeitado, né? Muito respeitado. Não uma podemos pessoa. Também esquecer de Paulinho, né? Paulinho, né? De campo. O Paulinho da Roberta, você fala aí, né? Exatamente. Paulinho, é verdade. Um jogador nível técnico, pra mim foi um dos maiores que eu joguei na minha vida. Era muito técnico, um jogador que teria muitas boas qualidades que realmente não, você não poderia fugir daquilo. E ele, eu sei perfeitamente que Paulinho foi um super craque. Um tempo que eu não vi ele. Foi embora daqui também, né? Ele está trabalhando no aeroporto. Né? E vamos falar um pouco de Clodoaldo. Clodoaldo, né? Que é Adilson, conhecido como Adilson Taparica. Taparica. O meio de campo, né? O mundo já, né? Exato. O Clodoaldo foi um jogador que eu comparo ele assim com o estilo do Paulinho, né? Exatamente. O estilo do Paulinho, jogador afinado, né? Afinado. Muito afinado e na época, acho que ele estava no Bahia pro Flamengo, não sei. Houve aquele acidente com ele, né? Eu estava com ele. Foi, né? Eu, Zé da Gaita. Houve aquele acidente com ele e daí ele perdeu a vida, né, velho? É verdade. Perdeu a vida, velho. Só que eu fui para outro time. Ucraniano, né? É. Bateu a cabeça e foi-se embora. Jogador muito bom, super craque. Zé da Gaita, você pode falar alguma coisa? Zé da Gaita, eu joguei poucas vezes contra ele, do lado dele, poucas também, mas foi um super craque também. Gostava sempre alegre, gostava de uma barca, né? Muito exato. Amigo dele, né? Grande colega. Zé da Gaita. E o Chico de Balá? Chico, zagueirão. O Chico, eu tenho como falar de Chico porque. Eu levei o Chico para Itabuna em 74, né? E o Itabuna precisava de um quarto zagueiro e eu tive o apoio do ministro de ligamento. O capitão Leite virou e disse: Brilho, pega o jatinho e vai com a senhora e vai a Gaiva e vai lá o Fluminense pegar um quarto zagueiro. Eu disse: aí, capitão, o quarto zagueiro que o Itabuna está procurando está na ilha. Tem uns 8 meses que eu não vou na ilha. Ele disse: então, não lá ver ele. E aí peguei o jatinho com a Cioli, que era o piloto do jatinho do capitão, e viemos. Chegamos aqui, eu vim direto aqui na casa do Chico. Nós chegamos aí, o Chico estava trabalhando na Vila Olímpica. Eu disse, Cabo, cadê o Chico? Ele está trabalhando na Vila Olímpica, eu trouxe uma missão aqui, levando ele para o Itabuna, não sei se ele vai querer ir. Pai, eu disse, rapaz, claro que ele vai querer. Aí pegamos de volta. E fomos aí a Vila Olímpica, chegamos na Vila que estava correndo. Estava correndo, Paulo, você não tinha acontecido. Eu falei, poxa, eu tenho uma missão aqui para levar você para Itabuna. Ele disse, pai, meu, isso é. Mas eu tenho um contrato aqui. Eu disse, assina o seu contrato aí, cara. Assina o seu contrato aí que nós vamos viajar. Ele recebeu um contrato, chegamos a Damastor. Ele escolheu uma bolsa para você, uma bolsa grande. Veja aí o que você quer, tênis, sapato, bermuda, short, o que você quiser. E o capitão tinha me dado o cheque, Banco do Brasil, cheque ouro, Banco do Brasil, o cara tinha muito dinheiro.
Muito dinheiro. Zé Cordinha. Fala um pouco do Zé Cordinha. Aí veja bem. Sim, aí pegamos ele, escolheu a parada toda, mas se despedindo dos pais dele. E pegamos o jatinho e quando chegamos lá, disse, ó, capitão, aqui que é o homem que o Itabuna está precisando. E eu antes virei para ele e disse, você vai jogar por mim e por você, eu não vou jogar por você. E ele formou o jogador do Vasco e Itabuna. O melhor jogador matou Roberto Dinamite, o melhor jogador da partida. Aí fez um contato 2 anos, ficou lá um tempo. E aí tudo bem, morou lá no meu apartamento que eu morava. 2 anos ficou lá. 2 anos depois eu vim embora, ele também veio embora. Ficando embora também, Itabuna. Pô, pagava bem também, pagava muito bem. Cidade do Cacau, no Cacau mandando. Não, né? Não tinha aquela vassoura de bruxa? É, né? Corria, 74. Corria solto. Muito, né? Dinheiro, muito dinheiro. Muito dinheiro. Zé Cordinha. O que é que você pode falar? Zé Cordinha. Zé Cordinha, eu não cheguei a jogar um time profissional com ele, eu não tive esse prazer de jogar. Passou pelo Estância, Estância. Eu estava aqui em Dior jogando futebol, quando chegou o Zé Bueiro, empresário, o Sérgio Pano, e nessa época eu mandei Zé Cordinha, Chico, Lacon, Hamilton Tampinha, uns 5 ou 6 foram para lá, ficaram lá. E alguns se deram bem, outros não, pá, mas é a vida mesmo, essas coisas. É. E Rock Barra, o que é que você podia falar de Rock Barra? Como jogador de futebol? Esse foi o melhor de todos, né? Era uma velocidade, né? Esse foi o melhor de todos. Então, Brito, eu lhe agradeço essa participação, porque você é uma pessoa. Tio TV Planeta Berg há muito tempo. Gostaria de fazer essa matéria com você, é uma oportunidade que nós estamos tendo. Mas eu digo isso de coração porque você foi uma pessoa, foi um exemplo do esporte aqui no município de Veracruz. E o TV Planeta Berg é que lhe agradece a sua participação, o carinho que você transmite, a humildade que você tem, por ser esse grande craque que você foi pelo Bahia, pelo exemplo que você deu como pessoa, né? E quem agradece é o TV Planeta Berg. Bem-estar geral, ilha de Itaparica. Um abraço, Brindão. Com todo o respeito, todo o carinho que nós temos por você. Esse craque foi você. Okay, eu só tenho que agradecer, quem agradece sou eu. Por ser entrevistado por essas duas feras simples, meus amigos, meus irmãos. Umas feras que eu tenho por você no respeito total. E estaria aqui à disposição de vocês para qualquer hora que vocês chegarem aqui. Estou aqui pronto para servi-lo, com toda a educação, humildade, e a vida tem essas coisas. Na vida a gente não leva nada, né? A gente só leva o que planta. Com certeza. Só leva o que planta. Eu vou perguntar uma coisa. Como vocês me conhecem, Pierre, e há 9 anos que moro aqui na ilha, não conhece toda a sua vida. Como todo mundo está falando de sua vida de jogador profissional. Então, para mim, tem perguntas um pouco diferentes, porque não conheço todo. Te conheço há 9 anos que estou aqui na ilha, 9 anos que te conheço, e você é uma figura da ilha e todo mundo fala bem. Uma coisa, você falou de Van Petta, eu entendo que Van Petta tem uma obra social, está ajudando de uma maneira social. E eu sei aqui que tem uma associação com seu nome. Nome de Brigidão. Isso para você, que dá como sentimentos a você? Que tem pessoas fazendo obra social com seu nome. E tem um clube de futebol com seu nome. Veja bem, aqui tem um campo do Brigidão, Barba do Brigidão, e que na realidade eles falaram comigo e tudo, fazer isso, tudo bem. Eu não sei se na realidade vem uma verba federal, ou deve vir alguma aí, eu não sei, né? Não sei, porque eles não me falam nada, apenas os eventos que ocorrem, eles me convidam, de vez em quando eu estarei lá, mas não sei o que ocorre assim
financeiramente, em termos de grana e pá, eu não sei. Sim, não, isso também não sei, não. Eu estou pensando a sua, um pouco lá, o povo daqui, que fez um pouco honra a seu nome, a sua qualidade de jogador e sua vida em geral de homem. E faz que quando tem... Eu sei que você não faz parte da diretoria, claro, mas para mim, quando tem um evento, é o nome de Brigidon que está frente a todo. Então isso eu penso que é uma coisa positiva, porque, como o Rocky falou, você é um exemplo para a juventude daqui, como jogador, como homem, como... E isso, o que você pensa da prática de futebol aqui na ilha? Est-ce que podemos fazer mais? Est-ce que é bom? Est-ce que a organização de... Porque a liga agora é um pouco difícil de saber o que está fazendo. Tem muito baba, hein? Não, tudo isso, desculpa se não falou bem português, mas você me entende. Então, eu quero um pouco o seu ponto de vista. Est-ce que agora é bom ou podemos melhorar um ponto de vista de um profissional? O grande problema é o seguinte. Eles têm uma escolinha, uma ou duas escolinhas, são desorganizadas. É porque quando você faz uma escolinha, primeiro você tem que resistir à Federação Baiana, você resiste a essa escolinha. Então, desde quando essa escolinha não resiste à Federação, ela deixa de existir. Né? Ela deixa de existir. Porque o certo era o seguinte, o presidente da associação, o presidente da associação, ele deveria registrar essa escolinha. Porque ela é registrada, claro, aí teria um outro momento, né? Seria divulgado, né? Aí, na internet, a federação, a quadra da federação, tem uma escolinha aí de Brigidão, blá, blá, blá. Mas, infelizmente, eles não sabem, né, como chegar até lá. E eles nunca me chamaram assim em particular para conversar comigo e tudo, para orientá-lo, né? Porque na maneira como é feita a escolinha, não existe. Não existe. A federação não tem. Tem bocada de escolinha aqui na ilha, não? É. Isso é bom, é positivo, de colocar esporte. Não tem a menor dúvida disso. Mas agora é um pouco a estrutura que está deixando. É verdade. Só te agradeço por essa entrevista. Mas nós vamos voltar. Nós vamos fazer uma coisa muito boa. Você vai olhar todas as fotos que você tem. Talvez você tenha um vídeo, você tenha. Eu tenho muitas fotografias, muitas coisas aí. Vamos fazer eu vou isso. Pegar direitinho, ouvir aí. Eu tenho inclusive. E vamos andar na. Sim, eu tenho inclusive a fotografia com o Pelé, com muita gente aí. Rapaz, muita gente famosa aí na parada. Tudo guardadinho aí no lugar. Falei contigo há 3 meses. Há 3 meses que a televisão existe sobre a internet. Então, você vai ver sobre YouTube, Planeta Big TV. Então, eu falei contigo, vamos fazer matéria. Nós vamos fazer matéria com seu pai. Falei com sua filha disso. Muito bom, vai. Então, vamos fazer tudo isso. E isso é só aperitivo hoje. Tá bom? Voilà. Muito obrigado, Brigidão. Estamos aí. Meu irmão. Porque aprendi muita coisa contigo aqui daí. Vem para mim também. Eu também aprendi. E que agradeço a sua participação, Brigidão, de coração.